relaxa no... Tem que ser muito relaxado. Relaxa a mão esquerda e você coloca a posição desse gominho aqui, ó. Esse primeiro gominho. Ah, eu não vou segurar com ele. Não, o instrumento ele tem que ser preso aí. Tanto que, exatamente, ó, como você fez. Muito bem, por sinal. Soltou ele e já está preso. Aí esse contato aqui, ó. Aí, ó. Aí desce o dedo. Relaxa assim. Isso. Agora, aí, ó, forma uma pinça aqui, ó. Tá vendo? Uma pinça. Isso. E ponta do dedinho. Exatamente. Isso aí. Agora pode serrar, irmão. Manda ver. Terceira sinfonia de Beethoven lá maior. Vamos voltar, né? A gente voltou. Cadê o... É Bruno? O Bruno, não. Ele vem depois? Bom, a gente acabou o bloco falando da viola, né? Olha ele ali, ó. Chega, vem cá, junta aqui. Esse é um dos professores. Diego? Rodrigo. Vamos chamar de Diego, então, durante o programa, só para dar uma descontraída. Diego não é ruim, não. Ó, esse aí cravou na pele. Isso aí é um violino. Violino. Um violino. Não, é um pônei. Cara, pergunta idiota, né, velho? Não fala nada. É aquilo da construção, não é? Isso aí é um projeto de um... Que eu achei legal fazer. Ficou muito legal. Obrigado. De nada, viu? Show de bola. Vamos lá. Bom, esse é o violino. Você vai tocar? Quer que ele toque? Você que manja. Não, pode tocar. Pode tocar? Pronto. Maravilha. Então. Esse aqui é o mais agudo, né? Exatamente. Na escala descendente é esse, o violão, a viola, o violoncelo e o contrabaixo. Então esse é o mais agudo da família das cordas. Maravilha. Então sapeca ele aí. Eu ia falar metavara. Que piada velha. Muito bonito, né, velho? É muito difícil, né, cara? É uma técnica, velho. Além de ser muito juntinho, né, uma nota da outra, ainda existe o negócio... Por isso todo violinista faz bico na hora de tocar, né? Não tem como, velho. Tá apertado aqui o maxilar. Tá fazendo, não tem jeito. E o arco, né, a vara, o arco com esse... É crina de cavalo. Crina. Se você não tiver muita técnica, você pega duas cordas ao mesmo tempo, já vira uma lambança. Tudo é o que difere o cara que estudou e o cara que não estudou, né? Sim, sem dúvida. E esse aqui é o arco, como você bem disse, né? Que caracteriza todo o instrumento de corda friccionada, que nós tínhamos dito. Então, é justamente esse contato do arco com a corda do instrumento. E aí exige uma técnica apurada, um relaxamento, um domínio técnico para que o som aconteça. Ô, Rodrigo Diego, você é jovem. Aliás, estamos aqui diante de músicos jovens, né? Existia, quando eu era criança, por exemplo, eu tinha péssima percepção de que uma música orquestrada, de que uma música de orquestra, uma música clássica, era coisa de velho. Exatamente. E hoje a gente vê que
mudou um pouco isso, né? Pelo contrário, a gente vê grandes orquestras formadas, sim, por gente mais velha, mais experiente que eu digo, não nos instrumentos, mas de experiência de vida, mas a gente vê muitos músicos se despontando e muitos jovens, né? Muitos jovens. Por que isso, cara? Ah, eu acho que a internet ajuda muito, né? A internet ajuda muito, tem muita música para ser consumida na internet, e aí você vai procurando um vídeo aqui, outro ali, acaba caindo numa música clássica ali, acaba ouvindo, acaba gostando. Quantos anos você tem? Tenho 35. Sou jovem. Eu também tenho 35 anos. Então, somos jovens. Então. Somos. Mas, ó, eu comecei a ouvir música clássica antes de querer aprender a tocar violino. Eu tinha 14, 15 anos quando me interessei. Na época não tinha internet. Mais de 20 anos de estrada de violino? Mais de 20 anos, uns 20 anos de estudo. E comecei com um fascículo que eu comecei a comprar numa banca de revista de música clássica. Aí comecei a ouvir música clássica por aí. Aí me interessei a estudar mais o instrumento e comecei a estudar sério. E aí foi embora. E até hoje. Nós falamos da música como forma de terapia. E eu achei muito legal, cara. Qual que é o seu contato com isso e o contato das pessoas com a música aqui na academia que você tem? Então, nós temos pais de alguns alunos que nos procuraram a partir desse viés, né? Que é adultos, não só pais, não só crianças. Hoje a gente atende um leque grande, assim, desde criança até adultos. E não tem pretensão profissional nenhuma, só terapêutico mesmo. É um contato amador e assim por diante. Então eles vieram com alguns questionamentos e um novo, uma nova proposta de eu quero fazer coisa nova esse ano, ocupar a cabeça. Alguns com quadros diagnosticados de depressão, de ansiedade, que é o mal do século XXI. Eu que eu diga, né? O mal do século XXI, aí vem a depressão, alguns outros distúrbios neuro, de um lado mais neurológico, digamos assim, o DEPAC. O DEPAC, aqueles que vocês estavam falando. Exatamente, que é um distúrbio, não é auditivo, né? É neurológico, mas causa dificuldade auditiva. Sem dúvida, que é então o indivíduo que tem esse distúrbio, ele tem acesso ao som, como a gente, ele capta o som, só que na hora de processar... acontece de uma outra forma, exatamente. E a música ajuda? Aí que está. A música, o contato musical, ele faz com que foca. Ele não só pega informação de uma maneira, assim como pegaria ele pega com um direcionamento. Aí que é um direcionamento mais de concentração. Então, aquela informação, no caso, usando música, ele chega... com outras vibrações, inclusive. A gente está falando de vibrações. Música é vibração, não é só ouvido, é pele, é osso. Vai por esses vieses. Inclusive tem até ensino de música para surdos. Eu ia falar exatamente isso. Através da vibração, né? Através da vibração. Tem estudos e existem... Autistas. Autistas, sem dúvida. E aí a gente, quando fala do autismo, que é uma pesquisa hoje super em alta, que é necessário, inclusive, nós temos os níveis de autismo. Né? Desde o Asperger, que é uma mais tranquila, até níveis onde realmente você tem que ter um preparo para lidar com esses níveis de autismo. Você já trabalhou com eles? Já trabalhei, já tive algumas experiências. E sem dúvida você repensa muitas das suas ferramentas que você utiliza para um quadro desse tipo. Você repensa da forma que não. O que você normalmente usaria para um público que não necessita desses tratamentos especiais, quando você vê aquilo, você fala, nossa, eu tenho que ir para outro caminho, eu tenho que me especializar. Inclusive, hoje você tem universidade que trabalha isso, pós-graduações. E a música é eficaz nesses quadros? Sem dúvida, sem dúvida. A música é uma coisa de louco, né, bicho? A música é o remédio da alma, a música é um negócio... Eu sou capaz de dar risada demais, sou capaz de chorar com música facilmente. É um negócio, a música... Né, Chima? Você que também gosta... A música é uma coisa... É uma maravilha, né? Bom... o que a música significa para você? Nossa, muita coisa, né? Difícil pergunta. Mas eu assisti muito a Bujanra ontem para vir fazer provocações. Adoro. É ótimo. Ele foi embora, né? Olha, hoje a música me fez me encontrar no mundo, eu acredito. Hoje a música, ela... Hoje eu sei o meu espaço no mundo, o que eu posso acrescentar para a sociedade, isso em formas de profissão, em formas de ser, né? Acho que é um pouco disso.
E a gente fala de uma manifestação artística e que isso implica na sociedade. Quando a gente fala de orquestra, existe todo um sistema de a pessoa, o aluno, ele conviver em uma sociedade ali. Uma orquestra, como um exemplo, a gente tem hierarquias, a gente tem mil organizações por trás disso. E que a gente, através dessa parte artística, a gente então dá ao aluno e também aprende muito sobre essa construção, né? Fica aí o convite para que você venha conhecer a Academia Orquestral Brave, que fica aqui na rua Samuel Moura, 507, e você está convidado para vir aqui. Se você gosta de instrumento de cordas, não tem só instrumentos de música clássica, tá? Nós temos aulas de violão, de canto, de tudo voltado à música. Você pode vir aqui na Samuel Moura, 507. Fala com o Jonathan ou com o Jaime Wesley Rodrigo Diego, que eu já esqueci o nome dele agora de vergonha. Rodrigo. E aqui você vai ser feliz, porque o que a gente quer é que você escuta boa música, coma bem, beba bem e seja muito mais feliz. Bye, chef, tá aí, que eu tô com muita saudade. Tchau. Beijo, muito obrigado.